Mamãe, seja bem-vinda à Mura Baby. São mais de 2 mil metros quadrados de loja onde você encontra tudo para o enxoval completo do seu bebê em um único lugar com vendedores especializados. Eles já viajaram o mundo, pesquisaram e reuniram aqui o que age é melhor com o melhor preço. Pode pesquisar que você vai ver. Olha só, kit de berço com 10 peças a partir de R$ reais no preço à vista. E olha só, gente, tem shorts de mijão 100% algodão à vista só R$ 2,20. Bora e mijão 100% algodão estampado a partir de R$ 4,40 no dinheiro e tem mais. E aqui no andar de cima as mamães se emocionam. São mais de 50 quartos montados, equipados e decorados. Tudo o que você está vendo está venda. Tem um ateliê próprio que vai personalizar o quarto do seu bebê do jeito que você sempre sonhou, com profissionais à altura, com a sala de projetos com arquitetos de plantão. Essa loja abre de domingo a domingo. Tem duas entradas: Maria Marcolina 118 e Visconde de Abaeté 63, coladinho no estacionamento que é conveniado. É a Mura Baby Mamãe, você precisa conhecer essa loja é sensacional!